nosso portão lá. Vou descer. Tá dando um trato no carro aí? Finalizando. Acabando. Graças a Deus. Tô acabando. Faz no meu também? Faço. De graça? Ué, por que não? Eu tô querendo um tratamento desse no meu carro. Que bom. Tudo bom, né? Tudo bem? Tudo bom. Você tá preso aqui não. Oi, Fê. Ravi, Ravi, Ravi. Olha, Bia. Ravi. Eu cheguei aqui, eu sentei. Ravi, Dagmar. Eu passei um oi tchau, sabe? Cuidado pra não cair. Mas eu sei como é que é. É a peregrinação. A gente passou ali em frente, eu tinha assistido. Você não vai ficar tão boa porque eu tô filmando, viu? E eu tinha que pegar o negócio lá, o papel. Ah, computei no meu. Deus, as coisas lindas dessa coisa. Fofura da titia. Tudo bem. Tudo jóia. E aí ficou todo mundo de Salete, tudo bem, querida? Tudo. Dormiu um pouco? Mais. É muito fofo, gente. Para, Luna, para com isso, hein? Não deixa ela subir, não. Tá. Será que eu... Oi, Laura. Ei. Tudo bom? O pessoal tá lá em cima, gente. Vamos lá. Vamos. Vamos lá. Vamos lá. Não, vamos por dentro. Não, não. Vamos lá. Oi, Laura. Tá com o negócio branco aqui. Só com você. Oi? Só com você, que tá muito pesado. Tem filtro solar. Tá branco ainda. Tá. Tem filtro solar? Filtro solar. Vamos lá. Vamos lá em cima? Ai, vamos daqui a pouco. Esse menino. Aqui tá bom. É. Tá bom demais da conta. Tá chegando, gente. Sério? Oi, Ravi, Ravi. Ai, que lindo! Esse paizinho tá gostoso. Ravi! Oh. Fica sentadinha ali do lado. Com certeza. Fazer uma. Oh.